We are from both sides committed to the objective of concluding a comprehensive and balanced trade agreement, and that the next step in this would be an exchange of market access offers. We want to see an ambitious trade agreement creating economic opportunities on both sides of the Atlantic. In order to do this successfully, exchange our offers, we need still to do some groundwork we need to provide each other with the reassurances about the level of ambition of our respective offers and answer quite uh, some, some technical questions. trade between the eu and mercosur was at 104 billion last year, but the eu imports from mercosur is declining, so a free trade agreement would help to overcome the barriers uh, between us in all areas. and we are, as i said, from the eu side, committed. Uh, to uh, to a strong relationship with the countries of Mercosur and a trade agreement would be an important path in this step of course and provided that both sides feel that we are comfortable with the answers and the the uh, that the technical process moves on uh, we hope that we will uh, have a possibility to exchange those offers by the end of the year O acordo tem um papel muito importante para o, nosso, para o nosso bloco. A União Europeia é o maior parceiro comercial do Mercosul, como bloco, e do Brasil também o maior parceiro comercial. Por isso, damos muita importância, queremos incrementar as exportações do Mercosul para a União Europeia, fortalecer o comércio e vê-lo florescer e crescer próximamente. o acordo deve ser obviamente abrangente e ambicioso na nossa visão e eh, contemplar todas as áreas de interesse dos dois lados coincidimos também que os negociadores dos dois países se encontrariam no meio-tempo de hoje até a reunião que teremos para a troca de ofertas eh, se, reunião, se reunirão para esclarecer alguns detalhes, alguns pontos, enquanto cumprimos com todo o ritual necessário pelos dois blocos, para efetivamente trocarmos as nossas ofertas até o último trimestre do ano.